Olha, a emoção é enorme, né? Estou aqui de volta mais uma vez. E é uma satisfação enorme estar aqui na minha terra de volta fazendo um showzaço. Agradecer ao meu prefeito Boba, parabenizar pela organização que está maravilhosa. Quero dizer que eu estou muito feliz de estar aqui hoje com vocês nessa noite. E a partir de agora a gente vai escrever a minha, a sua, a nossa história. Olá, meus amores, aqui é Solange Almeida. Estou nessa cidade maravilhosa aqui no estado do Rio Grande do Norte, Coronel Ezequiel, para comemorar os 69 anos de emancipação política. Quero deixar o meu beijo, meu carinho ao prefeito Boba por esse convite. Dizer que eu estou muito feliz de estar aqui e agradecer a todos. Minha gente! Um beijo e vida longa, Coronel Ezequiel. Beijo da sol. Obrigado, obrigado, obrigado.